Canal. Hoje é quarta-feira, irei gravar mais um vlog pra vocês. Como vocês acompanharam aí, tomei um cafezinho delícia. E agora, gente, eu tô indo lá na escola das crianças, porque hoje é o dia da entrega da cesta básica. Esse mês, uma das cestas eu vou levar para o meu sogro, né? Porque, gente, ele trabalhava com venda de CD e DVD no metrô e os guardas tomaram toda a mercadoria dele. E por conta disso, ele teve um AVC, então ele tá se recuperando, mas não tem nem como ele voltar a trabalhar. Então, ele tá precisando muito. Então, eu vou levar uma cesta básica pra ele, uma dessas que vem da escola. E vou acrescentar mais coisas, como fruta. E também vou ver se eu compro um pacote de fralda pra ele, porque ele tá usando à noite pra dormir, tá? E deixa eu ver o que eu ia falar mais. Quando eu voltar, eu mostro pra vocês tudinho, né, que veio na cesta. E também, eu acho que parece que vão entregar um kit escolar também pras crianças. Então, eu mostro tudinho pra vocês. As crianças estão dormindo. Se esse kit vir, Júlia vai pirar. Porque Júlia, é o que ela tá mais me pedindo, é pra mim comprar material escolar. Só que, gente, eles eram de escola particular, né? Então, a gente comprava sempre material escolar. Só que agora, na escola pública, eles recebem o kit. Só não sei se vai vir hoje. Então, eu disse pra ela, espere mais um pouco que a escola vai dar. Meus amores, só uma coisinha que eu esqueci de falar. O meu esposo, ele não foi criado pelo pai dele, tá? Ele foi criado pela avó. Mas eles se falavam assim pelo WhatsApp de vez em quando. E quem entrou em contato foi a esposa dele, né? Dizendo que ele sofreu esse AVC. E é isso, gente. A gente vai fazer essa entrega, né? Dessa cesta e dessas outras coisinhas que eu vou colocar mais. E a gente não tem que estar olhando essas coisas, né, minha gente? Se foi criado, se não foi, é importante a gente fazer de coração o que a gente pode pelo nosso próximo. Gente, a gente tem que não focar nessas coisas, né? A gente tem que focar no que a gente deve fazer pra ajudar o nosso próximo, sendo ele parente ou não. Então, é isso que a gente vai fazer, tá bom? De todo o nosso coração. Então, é isso. Agora sim. Vou lá. Bom, amigas, acabei de chegar. Tô aqui morrendo de calor. Opa! Mãe de calor, e vou entrar e vou já compartilhar com vocês. Espera aí, tá? Deixa eu só respirar uma aguinha, que eu já volto aqui. Gente, acabei de ir lá na escola. Veio o kit, ó, que é o de Lucas, que é o de Júlia. Ela ficou super feliz. Aí veio até, ó, suquinho e saladinha de fruta. E aqui é cesta, gente, ó. Tem bastante coisa. Bastante coisa mesmo. Eu já mostrei aqui no canal do mês passado. É a mesma coisa. Muito boa mesmo. Aí depois eu vou mandar a Juju abrir aqui pra gente ver o que vem nessa caixa. Eu creio que seja livro. Gente, aqui está o kit de Júlia. E ela tá muito animada pra abrir, né, filha? Oi. A gente vai abrir agora, vamos ver, né? O que é que vem aqui? Eu sei que aqui fora, né, já dá pra ver que tem três caixinhas de cola.
colorida. Eu achei que só era uma, mas é três. Eu achei que essas outras aqui eram outra coisa, mas é tudo cola colorida. Devagar, pra não rasgar a caixinha. Vamos. Deixa eu pegar uma tesoura. Ó, gente, três caixinhas. Olha, vem a branca, amarelo, vermelho, verde, azul e preto. Em todas vêm assim, gente, ó. Três caixas. Ó. Vem muito, meu Deus. Cola, plástico, lá com muito. Então, pronto, gente, é essa daqui. Aí aqui vem um livrinho, ó. Ó, gente, vem esse livrinho aqui, ó. Ele é todo cheio de figurinhas. Bem legal pra criancinha ali, ó. Eu não sou criancinha. Tu não é criancinha, não? Tu é o quê? Não, tô com 10 anos já. Tu é mocinha? Não. Ainda não. Ainda não, né? Criança, criancinha. E agora vamos abrir a caixa. Preparada? Primeiro ano, né? Em escola pública. Então fica essa... Ô, mano, você não vai... Essa ansiedade. O pessoal do seu vídeo pedir pra fazer perguntas pra mim. E yeah? É? Tu quer? Quero. Gente, faça perguntas pra mim, por favor. Por favor. Vamos lá abrir? Perguntando muitas coisas sobre mim. Tá, dã, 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 dã. Ai, meu Deus! Mãe, olha o tanto de caderno. Uma tesourinha. Quatro cadernos. Uma tesourinha, quatro cadernos, ó. Ele não é de arame, é normal assim. Ó. Dois. Três. E vem um de desenho. Vem esse aqui de desenho. Mas é bem assim, bem... Bem o quê? Escola, assim, escola. Ah, aí esse aqui, gente, vem... Ai, vai saber que minha. Hidrocor, caneta, né? Hidrocor. De gráficas. Vem uma cola. Cola. Uma pilha pra colocar no... Na calculadora. Na calculadora. Ai, meu Deus, vem uma calculadora. Lápis, quatro lápis. Lapiseira. Duas, coloca aqui, Juju, caiu. Duas lapiseiras. Duas borrachinhas. Gente, na minha época, a borrachinha era grande e bem grossa. Olha agora era como é. Muito fininha. E fininha. Aí, ah, esse aqui eu já vi, eu não gosto desse. Lápis de cor. E aqui é um... Material dourado. É o que é isso? Material dourado, você fica montando. Ah, as pecinhas pra montar? Montar não, é tipo pra... Sabe aquele negócio de... Que o povo fala é que tem uns quadradinhos aí. Isso é pra aprender a matemática, é? É. Alguma coisa assim? Eu esqueci. Vamos calma, abrir vamos pra abrir, gente ver. Abrir. Cadê a faquinha? Pronto, gente. E tinha a caixinha. Ai, que bonitinho os quadrinhos. Os quadradinhos, que liga. Ai, gente, vem misericórdia, assim. Gente. Tem vários desses. Pra pessoa fazer, acho que fazer conta, né? Já vai marcando os quadradinhos, né? Deve ser. Eu nunca tive um. Deixa eu ver o que tá dizendo aqui. Material dourado individual, 62 peças. Mas também não diz a finalidade deles. Ah, mãe, mas eu sei, porque eu não sei se o nome é dividido, não. É... Deve ser alguma coisa eu pra, sei se o que é, pra mãe. Fazer as continhas de matemática. Então é isso, gente. Isso foi o que veio no kit. E agora eu vou pegar o de Lucas. Lucas tá dormindo, mas eu vou abrir o de Lucas aqui com vocês. Não vou esperar ele acordar, não, porque vai demorar. Ele acorda bem tarde. Viu? Você não sabe nem a hora que já é, gente. É quase meio dia. E ele ainda não acordou. Ai, aí eu vou pegar o de Lucas, que o de Lucas, na verdade, eu já abri a caixinha e o de Lucas é diferente. Não bota a pilha agora não, Juju. Só quando for usar pra não gastar. E, ó, gente, tá tomando suquinho que veio também. Ela gostou. Suquinho de goiaba e eu li uma salada de fruta. Eu vi duas saladas de fruta e duas. Eu mostrei. E me diz uma coisa. Tu gostou do teu material? Uhum, louco. Ó, galera, aqui é o de Lucas. Dei um livro. Ele é todo assim, parece gibi. A história de Monteiro Lobato. Os 12 trabalhos de Hércules. Ele vai amar, que ele ama ler. Assim, ó. Tipo gibi. Aí veio outro livrinho aqui, ó. Bicho esquisito. Bem fininho, acho que lê esse aqui. Muito bom. E veio outro também, o menino que levou o mar para o avô. Até eu vou ler. Eu gosto de ler esses livros assim, de histórias. E aqui, ó, veio, já veio um caderno diferente. O caderno de arame, que é sexto ano. Veio dois cadernos. Vou botar aqui embaixo. Aí veio
um lápis de cor, cola, caneta e lápis. Aí veio réguas, ó. Bem diferente de Júlia, né? Por conta da série. Júlia é 5º ano e ele é 6º ano. Aí veio alguns tipos de régua, ó. Régua reta, aí veio essa aqui, um triângulo, ó. Veio essa aqui assim. Aí também veio duas borrachinhas. A pilha da calculadora. Aqui é a calculadora. Aí veio 3 canetas. Ó, 2 azul, 1 vermelha. E veio 4 lá. Ah, não, veio uma caneta também preta, ó. Então foi 4 canetas, né? 2 azul, 1 preta e 1 vermelha. 4 lápis. 2 lapiseiras. E aqui mais um caderno. 2 cadernos de arame. Ó. Esse caderno tem 200 folhas. Ó. 200 folhas. Muito bom, gente. Esse ano não veio bolsa, né? Porque muitas crianças aqui de onde eu moro são de escolas públicas. E eu via que eles ganhavam bolsa. A bolsa, né? A bolsinha de costa. Nesse ano não veio, não, bolsa não. Eu creio que é por conta disso, né? Porque as aulas não vão voltar a ser nas escolas. Não sei, gente, se volta esse ano, não, viu? O negócio tá tão sério, né? Com essa pandemia. Que eu nem sei. Guardar tudo aqui, volta. E é isso, gente. Primeiro ano dos meus filhos na escola pública. Estou ansiosa, né, para eles começarem as atividades, porque não mandaram nada ainda até agora. Porque tava para voltar agora dia 9 de março, mas foi mudado, né? Adiado. E ninguém sabe agora quando é que vão liberar. E é isso. Bom, amores, como vocês acompanharam aí, a reação de Juju, vocês viram aí, né? Super animada, gente. Ela tá doida pra voltar pra escola, né? Voltar a estudar. Mas ainda não foi liberado pelo governo. Estamos no aguardo ainda, né? Por conta dessa pandemia. Então, eles vão ficar fazendo algumas atividades em casa, pra depois a gente tá levando na escola, quando eles disserem a data, a gente leva lá pra fazer a correção. What if the wind could spread your love? What if your sweetness could reach everyone? There'd be no wars. Maybe the birds will sing about your heart. Maybe the trees will whisper the word. Maybe the sun will spread your joy to the ones who lost their hope.
meus amores, como vocês viram, coloquei uma roupinha pra lavar. Tem umas aqui, ó, no terraço que eu lavei, preciso recolher. E, gente, deixa eu mostrar pra vocês como é que tá aqui o muro, né? Que não mostrei faz tempo. Praticamente, não sei se na última vez que eu mostrei, tava assim, não lembro direito. E hoje o pedreiro não veio, porque hoje é o aniversário dele. Então, só amanhã que ele tá por aqui. Então, deixa eu mostrar pra vocês aqui como é que tá. O dia hoje tá lindo. Sol bem quente. Ó, gente, ele só fez levantar mais tijolo aqui. Aí falta levantar esse pedaço aqui, ó, pra colocar o cinturão em cima. Ontem à noite meu esposo ficou até as 10 horas montando ferro. Ó, gente, os patinhos ainda ficam por aqui até a gente colocar o portão, né? Graças a Deus, gente, já tô fazendo o orçamento do portão. E a gente vai ver como é que vai fazer, né? Que eu divido, gente, em milhões de vezes. Mas eu vou colocar o portão, porque, ó, ontem, os patinhos até que eles não mexem, não. Mas as galinhas, gente, espalhou meu lixo hoje. Por isso que esse balde aí, porque eu botei o lixo em cima. Porque se eu botar no chão, eles espalham tudo. Então, a galinha, ela também ciscou todas as minhas plantas que estavam no chão. Inclusive, umas plantas que eu tinha plantado semente. Gente, ó, ela espalhou foi tudo. Cheguei a vontade de chorar. Então, né, próxima meta vai ser colocar o portão, em nome de Jesus. E aqui, gente, tá assim, ó. Tá vendo? Ele e amanhã vão tirar essas madeiras e vão começar a completar o restante do muro, ó, colocando o cinturão. Tá? Ali tem uma parte mais baixa, porque vai uma caixa, né? Aquela caixa que tá ali atrás, azul. Ó, essa caixa d'água aí, ela é de 3 mil litros. Então, ela vai vir aqui, ó. Nessa parte mais baixa aqui, que tá assim. Porque aqui vai um cinturão, onde tá esse murozinho, vai um cinturão. Depois vai vir coluna, né? Pra encher essas colunas. Vai vir mais cinturão por cima. E do lado de cá, né? Vai ter duas colunas. E depois a gente vai rebocar todas essas paredes, gente. Tenho fé em Jesus. E é isso, meus amores. Por enquanto tá assim, né? Amanhã eu creio que ele vai fazer bastante coisa. Porque ele quer finalizar aqui o muro. Pra ele pegar outro serviço em outra casa. Que já tá o rapaz esperando. Ó, gente. Coloquei umas plantas bem no alto. Por causa das galinhas, ó. Já tá faltando, né? Terminar esse pedacinho de coluna. Botar o cinturão em cima. Aí sim, finaliza e a gente começa a rebocar. Já, ele já só piscou a frente. Só falta agora reboco. O revestimento acho que a gente vai botar depois. Primeiro a gente vai dar prioridade no portão. Aí eu vou gravando pra vocês e mostrando aí a evolução. Então é isso, amigas. Vou encerrar o vídeo por aqui. Porque eu acho que tá já no tamanho legal. Já deve estar com uns 15 minutos. Então se ficar muito grande, acaba que vocês não assistem. Espero que vocês tenham gostado. Eu agora vou desocupar a geladeira, vou limpar, tenho os banheiros pra lavar. Aí eu gravo num outro vídeo pra vocês, tá bom? Beijo, fique com Deus, te abençoe e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.